os editais de projetos ambientais do Fundo Municipal de Meio Ambiente. No ano passado tiveram 6 projetos aprovados, projetos muito bonitos que envolveram alunos da rede municipal, que envolveram moradores da cidade, que envolveram ONGs que fizeram projetos muito bem feitos. E esse ano, até o dia 8 de abril, você tem a oportunidade de apresentar o seu projeto para ser selecionado de maneira democrática pelo Conselho Municipal de Meio Ambiente e você poder engajar pessoas da sociedade numa vida mais sustentável. É uma parceria do poder público com o Recifense.